caminho certo. E eu acho que a gente vem parar na floresta. Ai, olha, uma formiga carregando uma folha. Tá indo pra cá. Ai, estou cansada. Eu vou sentar aqui. Não é bom sentar aí. Pode ter algum bichinho aí. Olha a cobra! Temos que sair daqui rápido. Na floresta tem muitos bichinhos. Ai, borboleta! Não pode jogar isso no chão. Ai, que triste. Ai, olha, meu Deus, que gracinha. Olha o dinossauro! Dinossauro, ué, é só uma árvore. Olha, o caminho de volta. Olha lá, mamãe. Ai, meus filhos, eu estava preocupada com vocês. Vocês não podem se afastar do caminho certo, tá bom? Não pode se afastar da mamãe. Criança não pode ficar na floresta. Vamos? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. É só uma brincadeirinha, foi tudo mentirinha. E vocês gostaram, deixa o like, inscreva no canal e ative o sininho.